Francis. Velica. Denilson, outra vez pro Velica, de novo Denilson. Vem tocando bola, lindo lance, Velica bateu, golaço! Gol do Aldax! Mais uma vez, dois e a camisa dele, Velica é o nome dele. Que linda trama do time do Aldax. Velica, Denilson, depois pro Velica de novo, bater na saída do goleiro. Não é exagero dizer que esta é uma jogada muito inspirada no time do Barcelona. Velica. Nilson fez bem o corta-luz ali pro Rafinha. Tietê. Lá na direita pro France. Pro France. A chance é boa. France fez o cruzamento, subiu de cabeça. Velica. Gol do Aldax. Dois é a camisa dele. Velica é o nome dele. No comecinho de jogo, logo com dois minutos, a ótima trama do Aldax, o cruzamento. Assim como o João Paulo, zagueiro. Velica, bola ensaiada pro Camacho! Gol! Vem de novo o time do Aldax, Denilson. Passou pedindo e recebeu Velica. Boa bola, Velica dentro da área, faz o cruzamento pro Canhão, deixa passar, Thiago Silvi! Aí tentando a bola com o Rafinha. Rafinha, Tietê, Tietê, Natson. Levantamento da grande área. O desvio do Rafinha no rebote. Passou. Gol do Aldax. É de Velica. Veja aí se esticou todo o Reinaldo. Ele até faz a defesa. Veja aí o Tietê. Acaba tocando esta bola no cruzamento que partiu com o desvio de cabeça, defesa parcial do Reinaldo e o Velica aproveitando-se muito bem, né? Como o Serginho no primeiro tempo. Para sair para o jogo, Carlos Magno, Mateuzinho por ali. E também foi ele quem tirou. A bola chega lá do lado esquerdo com o Rafinha. Vai embora, Rafinha. Ainda ele. O torcedor gosta, Rafinha vai embora. Ajeitou para o Velica. Ameaçou bater. Preferiu voltar ali pelo lado esquerdo para o Rafinha. Foi para a área, Rafinha. Buscou a linha de fundo, cruzamento bem fechado. Gol! Por baixo agora, o cruzamento errado de presente para o Velica. Arma-se para o contra-ataque o Aldax. Eram 3 contra 2. Ainda sobra do Rafinha. Vai para a área o Tietê, pede o Velica, Rafinha. Por baixo, desarmado pelo Bruno Pérez, a sobra do Camacho. Replay na imagem recuperada que acertou uma cotovelada direita com o braço direito. Olha o chute do Velica, aranha! Frente. Olha que boa bola. Rogério trabalha de novo o goleiro do São Paulo. Cruzamento, bateu no Mena, voltou para o Tietê. Puxou para o pé esquerdo, novo levantamento para a área. Tentativa para o Denilson, não chegou a tempo. Chegar e atingir a bola, não conseguiu. Tietê põe ela para frente então. Velica para o Denilson. Pé direito, lançou para a área, bola por baixo. Gustavo em Aldax para cobrança de falta com o Nadson. Bola servida do Velica para o Rafinha, jogada ensaiada. Lançamento para a segunda trave, a bola muito alta. Tietê mandou para a área, desviou no Velica. Sobrou para o Caion, girou, tentou o chute, desvia na zaga, sobra do Camacho. Sobra é do Nenê Bonilha. Velica outra vez para o Nenê, de novo Velica. Marquinhos. Nenê Bonilha. Velica. Aí tocando bola o time do Aldax. Espera um pouquinho o time do Paulista. Vem Velica ali no corte para o Diego. E aí tem falta em cima do Diego. Chega para o Wesley, na tabela. Olha só, o Mazinho apareceu por trás da defesa, invadiu a área, chance é boa, curva!
baixo, aparece o Velica, estica a perna, desliza pelo gramado. Tá sobrando com o Velica na defesa do Aldax. Valdívia aperta. Carlos Magno, o carrinho ficou com a bola, recuperou para o Palmeiras. Tentou romper pelo meio. Tá valendo tudo. Tirou Velica. Dominou Kardec. Wendel, outro chão. Na tabela, forçou um pouco a jogada. O domínio é do Velica. Valdívia, o Wendel está livre lá do outro lado. O Valdívia teve essa visão, enxergou. O Wendel passou a bola, tabelou com o Wesley. Tenta pegar na frente, acompanha o lance. O Velica, a bola espirrada, saindo. Aponta o escanteio, arbitragem. Voltando para casa. Roubada de bola do Aldax. Velica. E a proteção que ele usa na mão direita. Arremesso cobrado. Thiago Silvi brigou pela bola na grande área. E a chance, tocou para o Rafinha, passou, olha o gol do Denilson! Foi para a área, Diego, fica preso ali na marcação, dá duro em cima dele, o Liger, a bola volta para o Velica, o levantamento vem fechado, desvio... Partiu, Thiago Ribeiro mandou para a área, tirou o Velica. Autorizado para cobrança, levantou a bola na marca do pênalti, subiu o Velica. E ele jogou para a linha de fundo. Aqui o passe do Nicão foi horrível, né? Também se ele acerta, joga o Anselmo dentro da área. Linda jogada agora do Velica. Vem trazendo ao Dax no contra-ataque. Velica tem falta em cima dele. Luiz Otávio tomou bem demais dele ali. O Mateuzinho vai trazendo ao Dax. Aí tem falta do Thiago Santos. Deu vantagem ao árbitro. Agora sim tem falta do Marcelo em cima do Velica. E aí vai lá todo mundo falar com ele. Agora o Camacho se estranha ali com o Marcelo. O tempo fecha aqui em Osasco. Acabou levando vantagem o time do Aldax. Mateuzinho tem na frente o Velica. É pra ele. Velica tentou o giro. Na hora H apareceu ali o Bruno Ribeiro. A sobra de novo do Aldax. Marquinhos trouxe bem pro meio. Bateu pro gol. Anderson. Olha só pro Velica. Anderson. Sensacional. Vem de novo o Aldax. Rafinha. O passe no meio é bom pro Velica. Outra vez. Rafinha. Bom corte do Rafinha. Chegou pra... O som tirou de cabeça o Tobi. Complementou o Marcelo. A brigar por ela ali. O Oliveira com ele. Velica. Lindo. O chapéu do Velica. Tem um sombreiro ali no Oliveira. Dois na marcação do Bruno, ele vai ter que se virar sozinho. Consegue o chute em cima do Velica. Velica domina, sai jogando. Dá uma cavadinha, dá uma esnobada. Entrega ali de lado para o Tietchan. Mais uma vez para o Velica. Francis. Neto. No meio de calcanhar para ninguém por ali. Recuperação de bola da equipe do Aldax. Olha o lançamento feito aqui para o Marquinho. Aí lá o Peraponense. Bora com o Rodinei. Desvio pela linha lateral. É arremesso na mata. A equipe do Aldax. Olha o levantamento para o Denilson. Dominou na entrada da grande área. Deu um tapinha, fuzilou para fora. Faz o lançamento, Anderson. Fez o corte ali o Velica com o Mateuzinho.
bola, Ednei. Lateral já batido. Esse é o Arnaldo, vai embora até a linha de fundo, tentou o cruzamento. Houve desvio, é escanteio. Chegou ali para desviar o Velica. E o próprio Velica vai para a cobrança. Vai levantar na grande área, bora na primeira trave. O desvio e o árbitro confirmando o pênalti para o Aldax. Tá certo, árbitro. Na grande área, o Leonardo teve o desvio parcial, não alcançou o Serginho. Fica com a sobra de bola o Velica. Vai buscando aí a ligação no ataque com o Thiago Silvi. Corte atrás dele o Fábio Sanches. Velica. Bola para o Francis, linha de fundo, chegou a tempo. Velica. Camacho. Francis. Camacho, Francis, linha de fundo, levantamento feito, passou por todo mundo, vai sobrando para o Didi. Chegou a tempo, fez um cruzamento forte, o Reinaldo deu um tapa, tá sobrando ali para o Velica. Dominou o Velica. Ajeitou, devolveu atrás, André Castro. É que entrega para o Rafinha, tá pedindo o Velica na entrada da grande área. Ajeitou, parou, prendeu, olhou, tocou no meio, Denilson bateu errado. Olha o Camacho. Tentou num 2 com Velica. Ajeitou a batida de perna esquerda. Teve desvio no toque do Velica. Escanteio para o Aldax lá pela esquerda. Lançamento ali na entrada da área. A bola sobrou com o Diogo no meio. Olha a chance. Chegou batendo Allan Kardec. A bola foi pelo alto. O último toque do Allan Kardec, só tiro de meta, tá no chão o Velica, o camisa 2 do Aldax. Vilaron, 44, o jogo vai caminhando para o final, Palmeiras teve a chance de virar na cobrança do pênalti. 1-1 o placar até aqui, Vilaron. É, mas nada definido não, Liares. Caminha para o final, tem uma... talvez tenhamos... Dívia ajeitou a jogada na ponta para o Allan Kardec, ingressou na grande área, bateu cruzado, carimbou o Velica. Brigou ainda Kardec, ficou com a sobra. Fez esse ano. O levantamento lá para dentro da área. Subiu o tiro de cabeça. O Velica, escanteio para a equipe da Portuguesa. Toque de cabeça do Reinaldo. Velica. São se primeiro ou segundo lugar. Perde a bola ali o Ganso. Silvi. Depois desta rodada teremos mais 3. E agora está marcada uma falta do Ganso ali no Velica. O árbitro já apitou. Foi para a bola o Velica. Não passou longe da trave essa bola do Velica, não, hein? Aldax vem de novo. Vai embora o Aldax. Vai descendo ali pelo lado esquerdo do Velica. Ele vai tocar a bola na frente. A tentativa do chute. Jogando o Aldax. Velica fez o passe, a bola chegando lá na frente pro Rafinha. Vai embora, Rafinha. Tem a chance de fazer o terceiro passe pro Denil. Vem o Aldax. Velica, o artilheiro do time, vai embora pelo meio. Arrumou na frente, tocou pro Denil. Olhadinha pra área. Não tem ninguém por lá, ele carrega um pouco mais, faz o cruzamento. Domina o Velica, sai jogando.